Manda esse pra lobby logo, filho da puta. Ah, não, não, já tá muito perto aí. Caralho, tu jogou demais, moleque. Tá gravado, viado. Nossa, tu jogou muito, moleque. Tá gravado já, mano. Clipa aí, rapaziada, que sabe clipar, clipe, hein? Isso é, Thiago Melo, isso é. Isso sem jogar na cabeça. Caralho, Marcos, tu tem que ganhar essa que tu jogou muito, velho.